caralho dessas vacas malandras. Você foi lá que você pediu um pouco pouco. Aí tudo faz, chama alguém no chão e eu boto de trazendo na cabeça. Olha a virada, já vai direto. Aí eu vou, mas eu tô com direto. Vai. Vamos aplaudir, vamos aplaudir. Aí é o Sérgio Pano maluco. Sai, uma. Agora a gente vai passar por debaixo do animal. Aí é o águia do eu. Dentro ali o águia. Aí é Baiano da Cima Piantas. Vindo para fazer companhia. Olhada do Forte Fazendeiro Zé Corato. Olhada criada por todos, só tem de água mineral. A gente passa por baixo. Passa por baixo para mostrar para o povo. Vamos ver para aqui. Agora a gente está aí batendo de perna. Bate de perna. Bate de perna para uma tesoura maluca. Aí, só ela baixar e acertar você bem de perna. Quando ela parar aí, pode... Vai chamando... A gente é ela, quando ela baixar aí, larga a capa e volta pra cá. Fica um de trás dele, fica a águia. Fica atrás dele quando ajeitando. Baixou, já manda aí, não pode demorar. Aí solta a capa. Solta a capa. Fica olhando a peça por dentro da mão. Você tem que bater embaixo. Se aí ela vai levantar. Quando ela virar. Aí, ó. Pronto. Tá no jeito, tá no jeito. Tá no jeito aí, ó. Chama, Bruno. Chama ela que não bate na derrota. Chama. Tá no jeito. Calma, maluco. Aí vai mais perto, mais perto. A gente anda por aí. A gente anda por aí. Aí eu corto tudo. É boiado de fora, faz menino de sacanato. Vai vitando, vai vitando. A gente anda por aí. Vai dar uma tesoura maluca. Vai dar uma tesoura maluca. Tá bem colada. Bem coladinho. Vai de tudo. Vitor por ali.
Brincando de bola, o irmão está com condições. Está no jeito. Está no jeito quando você foi na baixa. Só tá apenas começando, é a segunda da noite. E daqui a pouquinho nós temos o Forró Boi. A minha mulherada prepara seu parceiro. Também nós temos a pedra do garrote. Salta a folha daqui, bota os pés pra cima. O negão é velho, os pés pra cima. Tá cheio. Pegar com o marquejão, né? Escolhida da frente. Aí o meu rosto tá pra tudo. Vamos usar pra mim. Quero a batida de perna. Solta a mão. Vamos, senhor, bate de perna, tá no jeito. Vamos lá, já. Agora vai você. Cadê o negão de borracha? Pega o negão de borracha! Então vai por cima, negão, faz alguma coisa. Faz alguma coisa porque até agora você não gostou nada. E agora, aí sim, vamos aplaudir. Olha, tá se brincando, vai retirando aí o negão de borracha. Vai se equilibrando. Gostei de ver. Mostra que esse povo tá aqui, foi o seu filho. Passa aí, faz aqui na semana pra mostrar esse povo de empurrar no fogo da região. Os profissionais são assim. Vamos, quando eles pegar, vamos aplaudir, vamos gritar, viu, povo? Porque o autoreiro, ele fica empolgado quando o pessoal aplaude. Então estamos premiando a nova galera. Esse nome é muito perigoso. Aí vai o Sonis e não liga pra nada, viu? Veja só o que esses garotos vão fazer. É olhar no corpo fazer deles é barato. E daqui a pouquinho o menino pega o rabo do forró. Cadê o seu rabo desses meninos? Olha, daqui a pouquinho vai dar seu forró do grande. Vou dar o meu caminho, certo?
coração com o Romão, viu? Alô, você que não tem sua parceira, convida uma menina, cadê? Cadê as meninas? Cadê as meninas que faz a festa aqui? A Ilja! Cadê a Ilja? Chama-se a Solange. Aisha, esse nome é...